Olá a todos, sejam muito bem-vindos aqui ao canal. Para quem ainda não me conhece, eu sou a Beatriz e este é o canal Biabook, um canal sobre livros. Eu hoje trago-vos então um vídeo de opinião de um livrinho que eu terminei ontem e então quis trazer logo a opinião. Vocês sabem, para quem já me conhece aqui o canal, que eu gosto de fazer as opiniões logo após acabar o livro, que é para não me esquecer muito e não entrar noutra história antes de finalizar aqui esta e gravar o vídeo de opinião. Se vocês gostam de vídeos de opinião, não se esqueçam de deixar aqui um like no vídeo, isso é muito importante para eu ver se realmente são vídeos com boa adesão. E portanto, vamos lá começar. O livro que eu terminei ontem foi este, O Tu, Eu e Todo o Tempo do Mundo, da Taylor Jenkins Reid. Eu li este livro porque foi uma recomendação que eu vi no canal da Mariana. A Mariana falou muito bem deste livro, uma excelente opinião, e eu fiquei logo cheia de vontade de ler. É isto que o BookTube nos faz, e é isto que eu também pretendo às vezes aqui fazer convosco, é trazer-vos livros bons e incentivar-vos a sua leitura. E eu sei que acontece muitas vezes isso. Acontece comigo em relação a outros booktubers e por vezes também me comentam aqui e me dizem que compraram um certo livro por causa da minha opinião e eu fico super feliz com isso. É sempre bom incentivarmos a leitura de bons livros. E portanto, eu fui logo adquirir este livro até aproveitei uma promoção que havia na UQ, que era de devolviam 100%. A UQ de vez em quando faz essas promoções, vocês compram uma coisa e eles devolvem em vales que vocês podem gastar em duas vezes 50% cada, em duas encomendas diferentes, e eles devolvem-vos o valor total do que vocês pagaram nessa tal primeira encomenda. E vocês já sabem também, para quem ainda não sabe, eu tenho um link de afiliada da UQ que está sempre em todos os vídeos aqui na caixa de descrição. E se vocês, quando forem a comprar um livro, usarem esse meu link, não vos custa nada, não pagam mais por isso e ajudam-me aqui o canal. Como vocês sabem, nós não ganhamos nada com isto. E é sempre bom ter uma ajudinha, desse tipo de ajudinhas que para vós não vos custa, mas a nós ajudam-nos porque dá sempre alguns descontos para nós podermos também adquirir mais livrinhos para vos trazer aqui, para mostrar e para vos dar o nosso parecer. Vamos lá, sem mais demoras. O que é que fala este livro? Este livro conta-nos a história da Elsie e do Ben. A Elsie e o Ben conhecem-se então no primeiro dia do ano, após um dia de ano novo, que a Elsie foi sair com uma amiga, mas aquilo não correu muito bem porque a amiga acabou por arranjar um rapazito, e até ela ficou sozinha, e até no dia a seguir do ano novo ela vai a uma pizzaria buscar o seu jantar, não lhe apetece fazer o jantar, então vai lá encomendar uma pizza, e é lá que ela conhece então o Ben, que também lá está para fazer o mesmo, naturalmente. Eles conhecem-se, começam a conversar e nasce logo desde aí uma proximidade entre eles. E eles vão começar então a desenvolver ali uma relação e vão começar a sair, vão começar a conhecer-se melhor. Só que muito rapidamente eles sentem que se apaixonam um pelo outro. E logo após 6 meses de eles se conhecerem, eles vão casar em segredo, sem ninguém saber, nem vão contar às famílias, nem nada, vão apenas eles os dois à conservatória e casar. Após esses 6 meses, em junho, certo dia, eles já vivem juntos e a Elsie apetece-lhe comer cereais e o Ben diz que vai comprar os cereais para ela. O que acontece é que o Ben nunca mais volta para casa. A Elsie começa a ficar muito preocupada e vai então atrás, pelo caminho que o Ben teria feito para o supermercado para ver o que aconteceu. E é então que ela descobre que o Ben, de bicicleta, bateu contra um caminhão e acabou por falecer. Isto logo no início do livro, nada spoiler, está aqui na descrição. E é então a partir daqui que vai começar então a verdadeira história. Nós vamos acompanhar a Elsie no presente, como ela vai começar a lidar com a morte do Ben, uma pessoa que ela ama muito, apesar de estarem juntos há pouco tempo e terem acabado de casar, ter sido tudo muito rápido, foi um amor intenso e ela está a sofrer mesmo muito. E nós vamos acompanhar a partir desse dia, acompanhar a vida então da nossa Elsie e de como ela vai lidar com os seus sentimentos e as suas angústias. Por outro lado, vamos tendo alternados capítulos do passado, que é a partir do momento em que a Elsie e o Ben se conhecem na tal pizzaria. A partir daí vão começar então a desenvolver a sua relação e nós vamos acompanhar tudo isso. Vamos então acompanhando os dois lados da história, os dois tempos. Penso que seja só isto. Depois nós também vamos acompanhar a relação que a Elsie vai desenvolver com a sua sogra. Digamos que elas não se conheciam, porque o Ben nunca chegou a contar à mãe que tinha uma namorada, depois eles casaram muito rápido em segredo
E elas não se conheciam, só se conheceram então depois, quando o Ben morreu, apareceram as duas, e então aí é que foi. E vão começar então a desenvolver aqui uma relação, para lidar então também com a morte, a perda do filho e do marido. O que é que eu achei então deste livro? É assim, este livro é muito fininho, como vocês podem ver, devia ser um livro que se lia rápido. Eu comecei por gostar muito deste livro, gostei mesmo muito da história, prendeu-me logo, fiquei logo presa à personagem principal, à Elsie, e estava realmente entusiasmada. Acho que este livro nos fala de uma temática importante, que é lidar com a perda, lidar com a morte de alguém que amamos muito. Eu realmente gostei dessa parte, acho que são aqui ditas coisas muito importantes, acho que a escritora teve jeito para aquilo que disse e para que tem jeito para escrever. Gostei das coisas que ela disse, das reflexões que ela fez. Porém, nós temos então este acontecimento aqui ao início. Acho que o livro depois está ali um bocadinho estagnado. Na minha opinião, não há assim depois nada que aconteça, assim uma ação que faça com que nós fiquemos assim super entusiasmados com a sua leitura, e portanto, eu nos últimos dias andei a arrastar um bocado esta leitura, já não me estava a aprender, achei que já estava a ficar assim um bocadinho repetitivo. Pronto, nós já sabemos que a Elsie estava a sofrer, já estávamos ali a acompanhar a dor dela há algum tempo, e é sempre isso, percebem? Até ao fim, não há assim. A história não mexe, é só isso. Apesar de eu achar o livro mesmo bonito, achei-o super fofinho. Eles realmente tinham um amor muito bonito, uma história muito bonita, e é importante escrever por vezes sobre como lidar com certas situações da vida que acontecem, são inevitáveis. Gostei também da escrita da autora, como já vos disse, gostei muito da escrita dela, mas a partir de certo ponto já estava um bocadinho farta desta história, não estava assim a acontecer nada, por isso eu tenho aqui uma dualidade de sentimentos em relação a este livro. E estou mesmo muito indecisa, ainda nem decidi bem as estrelas que eu lhe vou dar. Eu estou mesmo muito indecisa porque lá está, houve partes que me cativaram muito nesta história, a escrita, a personagem principal. Eu fiquei realmente agradada, gostei, senti compaixão e senti-me integrada aqui na história. Mas depois, por outro lado, achei que já estava um bocadinho farta de estar sempre a acontecer a mesma coisa. E não haver assim nenhuma mudança que espiqueçasse aqui um bocadinho esta história, percebem? Por isso estou muito indecisa, é entre as 3 e as 4, não sei mesmo, acho que para já aqui vou dar 3,5, eu não sei mesmo, estou mesmo muito indecisa, é que foi mesmo aqui um misto de sensações. Eu acho que já não acontecia isto aqui há algum tempo, com um livro assim, de não saber mesmo que estrelas dar, uma indecisão tão grande. Mas achei importante, porque também, como eu já vos disse noutros vídeos e noutros livros, nomeadamente do Mapa que Me Leva Até Ti, eu não gosto daqueles romances que é, eles apaixonam-se e depois nós vamos ler aquela história de amor e depois no fim acabam e vivem felizes para sempre. Não gosto nada disso. Eu gosto assim destes livros que abordam problemas, problemas da realidade, problemas que acontecem, que pode acontecer a qualquer um de nós. E é interessante eu ver como é que as personagens aqui, como é que estudar aqui o comportamento humano, como é que lidam com certos problemas. Gosto de acompanhar este tipo de situações e não aquele amorzinho, paixão, feliz para sempre, tudo bonito, não. Porque isso não é real, não é assim muito real. Então eu gostei muito logo ao início deste livro, ele prendeu-me porque lá está. Eu vi que aconteceu aqui uma coisa, assim, uma tragédia, e que nós íamos realmente acompanhar aqui uma situação difícil, que era como a Elsie, e então lidar agora a partir daí com a morte do marido, da pessoa que ela amava, e ainda por cima eles estavam juntos há pouco tempo. Acho que o amor acaba por ser até mais intenso quando eles estão, quando os casais estão juntos há pouco tempo, é mais intenso. Portanto, é tal situação. Houve aqui outra situação que eu também não compreendi, que foi aqui relativamente, acho que posso dizer isto, não tem mal nenhum, relativamente a um problema de saúde que apareceu por aqui no meio do Ben. E eu achei que isto ia dar a algum lado, achei que já estava na minha cabeça a pensar no que isto ia dar e no que ia acontecer. Mas depois, no final, acabou por nem ter relevância nenhuma, por isso eu não percebi o aparecimento disto aqui no livro. Acho que foi só para encher um bocadinho, mas acho que não fez depois muito sentido, pelo menos na minha linha de pensamento. Aquilo depois, a autora estava-nos a contar aquilo para depois aquilo ir dar em algum sítio, mas acabou por não dar em nada. E eu fiquei tipo um bocado,
porque isso é abordado em vários capítulos, acontece aqui durante uma parte grande do tempo, então realmente achei que poderia tornar a história mais interessante e o final mais interessante, mas não aconteceu. E pronto, pessoal, foi esta a opinião de hoje. Espero que tenham gostado do vídeo. Digam-me se já leram este livro. Também já ouvi dizer que ela tem outro livro muito bom, que é o Seven Husbands of Evelyn Hugo. Acho que é qualquer coisa assim, da mesma autora. Mas ainda não está editado cá em Portugal, mas já ouvi excelentes opiniões também. E por isso também estou na mesma curiosa por ler. Não vou deixar de parte desta escritora. Mas lá está, houve esse tal misto de sentimentos em relação a este livro. Não se esqueçam então de deixar um like neste vídeo. Se gostaram, digam-me então nos comentários se já leram este livro, se já leram o outro tal que eu falei agora da mesma autora. E subscrevam o canal se querem estar atento a mais vídeos aqui no canal. Por isso, beijinhos e até ao próximo vídeo.